Meus amores lindos do meu coração, tudo bem com vocês? Gente, eu vou começar esse vídeo assim mesmo, toda desorganizada. Gente, eu tô indo lá na creche buscar a Heloísa e já tô, não atrasada, tô atrasada porque já é 4h40 e a creche fica até 5 horas, mas eu vou descer de bicicleta até lá na minha mãe, largo minha bicicleta lá e vou lá buscar ela, porque da minha mãe até a creche é 5 minutinhos e eu tenho que ir no mercado também, gente. E eu tô gravando um vídeo que eu organizei a cozinha aqui. Eu vou mostrar a cozinha depois pra vocês. E eu vou começar um vlog. E eu quero que vocês se inscrevam nesse canal, deixem o like de vocês. E compartilhem os vídeos nas redes sociais. Me segue lá no Instagram, @robelainvooficial, e lá no Facebook. Gente, então eu vou ir lá. Depois eu falo mais com vocês, tá bom? Que eu tô hiper mega atrasada. Minha mãe, 17h50, hiper mega atrasada, gente. Ó, a casa da minha mãe é essa daqui. Tô hiper mega atrasada. Pessoal, saí lá da casa da minha mãe 10 para as 5, agora falta 5 para as 5, estou quase chegando aqui na creche. Vai dar tempo de eu pegar a Luísa antes das 5 horas da tarde, bem em cima da hora. Que a creche é aqui na saída da cidade, ó. Vou mostrar para vocês, tem uma plaquinha aqui, bem aqui na saída da cidade, ó. Tá vendo? Essa é a plaquinha da saída da cidade. Ai, gente, é um morro. É um morro. E eu moro lá do outro lado da cidade, praticamente. Olha esses morros aqui. A cidade inteira dá pra ver aqui nessa cidade. Mas é lá no mercado agora, vamos lá? Depois você me leva na vovó? Tá, depois eu me levo você na vovó. E aí, como é que foi na creche? Fiquei só deitadinha na cama. Só quietinha, Ah, é? Então tá bom, então. Ó, nós estamos chegando no mercado. O mercado é bem aqui, ó, gente. Vamos mostrar o mercado pro pessoal. Vamos. Aqui é a igreja católica, ó. E o mercado é aqui. Agora a gente vai pegar o carrinho. Sabe o que eu pego? Não, esse daí? Tá. Então a mãe vai pegar o dela. Vai, entra. Vai, oi, Japão. Vai, Eloy. Quer uma bolacha pra você? Que bolacha que você quer comer? Que bolacha que você quer? Uma que você vai comer, tá? Essa? Vamos ver uma. Essa daqui tá R$ 2,95, ó. Vamos ver uma mais barata. Essa tá R$ 2,39. Ah, então eu compro essa. De chocolate? Uhum. Tá, então vamos pegar duas dessas. Vamos ver essa da Balduco. Ó, essa daqui tá mais barata, ó. Pega dessa daqui, ó. Vamos pegar dessa daí. Dessa? É, pega duas dessa. Duas. Vai, Heloísa. Cuidado pra você não derrubar. Aí vamos levar dessa daqui também. Heloísa já desistiu de carregar o carrinho, gente. Ó, não vou fazer a compra hoje, porque eu vou ter que trabalhar, gente. Pega um salgadinho. Ah, não vai levar caixa de chiclete, não. Oxe. Tava no outro. Não vai levar. Pega um aqui, ó, desses grandão aqui, ó. Esse que você vai querer? Levar um chá de camomila para me acalmar meus nervos. Ah, eu vou precisar de detergente. Vou levar desse verde aqui, ó.
tá 1,96. Não tá focando. Vem, Heloísa. Então leva, vai, coloca lá pra passar. Ai, a Heloísa inventou cada coisa. Deixa aí. Isso. Filho. Eu acho que eu vou estar na minha linha. Como ele deixa, mamãe? É muito longe, é pra mamãe, filha. Pessoal, agora é 6h30 da tarde. Hoje não era meu dia de trabalhar, mas eu vou ter que ir trabalhar. Eu vou ter que cobrir uma colega minha que não vai poder ir. E eu fui avisada assim, última hora. Então, estão segurando lá o plantão até a hora de eu chegar. E eu vou mostrar pra vocês as compras. O Emerson já chegou em casa também pra ficar com a Heloísa. E eu vou mostrar pra vocês o que eu comprei, tá? Eu ia no mercado fazer a compra do mês, acabei que eu não fui. Eu vou ir sábado. Aí eu mostro pra vocês, só comprei pra ficar hoje, que é quinta e sábado. Claro que tem coisas que vai durar um pouquinho mais, mas é porque eu já tava acabando. E eu esqueci de comprar a ração da Nina, põe aqui, amor, fazendo favor. Aí o Emerson comprou duas pizzas pra fazer agora na hora da janta, que a Heloísa tá com vontade de comer pizza faz dias, então o Emerson comprou. Eu vou mostrar, meu detergente acabou, vocês viram no vídeo que eu lavei a geladeira, que eu só tinha um pouquinho de detergente de coco. E só tinha esse lá no mercado, a opção. Até mostrei na prateleira, tava R$1,95, ó. Espera, Heloísa, você vai comer a pizza. Aí eu peguei dois detergentes, peguei umas bolachinhas pra Heloísa. Peguei isso daqui pra fazer no arroz, que eu gosto bastante. Uma barra de chocolate pro Emerson e Heloísa. Isso daqui é pro Emerson e pra Heloísa. Esses bombons pra mim. Esse chá de camomila. Que eu até já vou levar, porque não vai dar tempo de eu comer nada. Aí tem mais bolachinha aqui. Iogurte. Comprei uma escova de dente. Comprei, venho duas. Essa daqui tava R$13,80, gente. Comprei caqui. Pera. Cebola, que não tem nenhuma. Vocês viram na geladeira, comprei três peras. Pão integral, presunto cozido, mussarela, outro pó de café. Esse daqui da Nesfit, que eu gostei bastante, gente. Eu gostei muito desse daqui. Salgadinho pra Heloísa. Duas pizzas que o Emerson vai fazer. E refrigerante, a ração da gata que tinha acabado, que a Nina não gostou dessa marca aqui, ó, de ração. Essa marca aqui ela não gostou. Vou até levar pra gata da minha mãe. Pessoal, estou saindo pra ir trabalhar a essa hora, hiper mega. Capacete. Atrasada. Não... Oh, o capacete tá aqui, por que, que você tá gritando? E tô indo, gente. Agora o Emerson vai me levar lá, tá tudo escuro aqui. Pessoal, tô aqui no hospital, já vai ser 9 horas da noite, tô na cozinha aqui. Tá bem tranquilo até. E tô jantando. Tô jantando pizza. Vocês estão acompanhando um vlog em tempo real, de rotina real, gente. A rotina mais real que vocês possam imaginar. Eu me planejei ir no mercado e tá em casa uma hora dessa. E tô aqui trabalhando. Tô trabalhando duas vezes, né? Porque eu tô trabalhando no YouTube também. Realidade, eu não consegui jantar, não deu tempo pra ele comer isso daqui.
Quem vai pra Cassie? Heloísa, esse meninozão aqui, ó, de 4 anos, Johnny, de 4 anos, que vergonha depois. De uma semana sem treinar, sem ir pra academia, definitivamente. Hoje eu estou indo treinar. Nada mais que terminar nossa sexta-feira com um belo treino, né? E, gente, eu cheguei em casa depois do plantão e fui dormir, gente. Acordei quase meio-dia. Dei uma arrumada na casa, agora é 2h30. Vou treinar aqui, depois eu vou voltar para casa, porque ainda vou trabalhar de novo essa noite. Então tem mais 12 horas aí de trabalho. E é isso, gente. Amanhã é sábado, sábado e domingo eu tô de folga. Segunda, estou na ativa de novo trabalhando. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. Getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. Bom dia, pessoal. Agora é 5 horas da manhã. E eu vou fazer o relatório da enfermagem de novo. E fechar o atendimento desse mês também, o meu atendimento de todos os procedimentos que eu fiz. E daqui a pouco eu vou embora pra casa. E é isso. You're like a circle that floats around me, keeping me safe and sound. And when I fall, you tied a rope to me. You're blessing me every day. I was down with an illusion, like a sparrow with broken wings. But now I shine with your reflection on me. I'm getting back up on my feet. That you showed up was written in my palm. You are a statement, explode like a bomb. I get to push myself to victory. You make me where you move, make me blind. You will always be there. There's no doubt in my mind.